muito aconchegante, com peças criativas, diferenciadas. Essa é a palavra-chave mesmo da Vila d'Arte. Conta pro pessoal o que você oferece aqui. Aqui nós oferecemos toda a parte de decoração, todos os acessórios de decoração. Lustre sobre encomenda, tapete sobre encomenda, toda a parte de móveis de demolição. Temos toda a parte de decoração, temos presentes diferenciados, peças em pedra sabão, estanho, esculturas em aço inox, de bronze, toda a parte de castiçais, lanterna. Também estamos trabalhando com cúpulas e abajures. Também trabalhamos com a parte de mantas para sofá, almofadas, parte de cerâmicas, relógios de parede. E cada vez mais a gente está trazendo coisas diferentes para o pessoal de São Carlos. Quer presentear de maneira diferente, criativa, diferenciada? Vem aqui para Vila d'Arte, no alto da cidade. Você quer mais do que conforto? Quer saúde e qualidade para o seu dia a dia? É aqui na Dr. Pé, no alto da cidade. E o que o pessoal vai achar aqui, Décio? Em nossa loja, o cliente vai encontrar todo o produto relacionado ao pé, né, os calçados masculinos e femininos, cinto, massageadores, palmilhas, bolsas, carteiras, assim, e também bengalas, né, é possível encontrar aqui na Dr. Pé. O Dr. Pé é apenas uma marca, mas que tem atrás disso todo um estudo para proporcionar o conforto para aquele que usa o calçado. Nos aproximando do Dia dos Pais, e aqui, com certeza, as pessoas que querem presentear seus pais vão encontrar aqui uma quantidade de referência e de modelos, e que vai trazer muito conforto e muita satisfação para aquele que recebe esse presente. É só chegar até aqui, né? Dr. Pé, no alto da cidade. Um lugar diferenciado aqui no coração da cidade de São Carlos, no alto da cidade, é a Luana. Confecções, armarinhos, lãs, presentes em geral, com muita variedade, não é? Com muita variedade. Nossa Senhora, aqui nós temos desde a parte de lãs, linhas, a parte de armarinhos em geral. Temos também confecções, roupas diferenciadas, que atende as senhoras, roupas clássicas. Olha, vale a pena vocês virem conferir, além dos cursos que nós estamos ministrando, de patchwork, de tricô, bordado. São tardes agradabilíssimas, onde a gente toma um cafezinho, a senhora se distrai, passa uma tarde gostosa. Gostaria que vocês também viessem conferir como é gostoso. Muito bom, é só vir aqui no coração da cidade de São Carlos, nesse quadrilátero maravilhoso, para você ficar sempre em dia com as novidades que estão chegando. Muito obrigada e sucesso. Ai, foi um prazer você estar aqui comigo. Tropapel Papelaria também faz parte deste grupo do Alto da Cidade, onde você pode ser muito bem atendido, com muitas variedades, não é mesmo? Perfeitamente. Aqui na Tropapel você vai encontrar uma variedade muito grande de material escolar, desde mochilas, bolsas, fichários, cadernos, enfim, toda essa linha de material escolar. Durante o ano todo nós atendemos as empresas, escritórios, enfim, a parte de escritório e parte de informática temos bastante também. Já recebemos as agendas 2010, elas estão muito bonitas, vocês podem vir aqui adquirir, conferir. Trabalhamos com cartões de presentes, trabalhamos com uma linha de presentes e de embalagens também bastante variada, muito bonita, vale a pena vir conhecer, e preços bons. Isso é importante, pode passar por aqui porque o novo conceito em papelaria chegou. O Pro Papel Papelaria é aqui mesmo, no alto da cidade. Para você ficar ainda mais bela, é muito fácil. Aqui no alto da cidade tem a solução, Via Bela. O que você vai trazer para o pessoal? Olha, Cláudia, hoje temos na loja de tudo um pouco, tanto moda masculina como feminina. Teremos também óculos de sol, bijuterias, bolsas, uma infinidade de vestidos na moda masculina, bermudas, camisetas, camisas, calças jeans, tanto a tradicional quanto a cargo. Na feminina temos a Disney e a Henk, ambas trabalhamos até o tamanho 56 para quem não conhece ainda. Os vestidos em alta, tanto verão quanto inverno. No inverno, a grande novidade, uma dica para quem está em casa: a sobreposição feita com cacharel. E as camisas também que você tem, que compõe com várias calças, né? Sim, com várias calças, com vários casacos. Vai ficar muito bonito também. Muito bom, e tudo com uma qualidade que você merece. É tudo aqui, na Via Bela, no alto da cidade.
Nesse quadrilátero que se encontra a região comercial mais promissora de São Carlos, o Alto da Cidade. É isso aí, Cláudia. E para você que precisa fazer as suas compras, a Nova Presente tem a facilidade e comodidade que você precisa. E o que os clientes que visitam o Alto da Cidade vão encontrar aqui na Nova Presentes? Cláudia, aqui na Nova Presentes os clientes vão encontrar utilidades para o lar, escritório e presentes em geral. Agora convide o pessoal para conhecer aqui a loja. Venha conhecer nossa loja, tenho certeza que vocês irão se encantar. Presentes criativos e diferenciados, né? Com certeza. Aquele preço que todo mundo gosta. Isso mesmo. É aqui no Alto da Cidade, vem para cá.